dentro do programa Conexão, a gente está conversando com as pessoas que circulam pelos postos de saúde aqui do município e que já se vacinaram, já se imunizaram através da vacina da gripe e estão começando, garantindo um inverno, por enquanto, sem gripe, né? Que é a função principal. A saúde está em dia, seu Ivori não se gripou, já levou a gripe, já levou a vacina. Já levei a vacina. E aí? Não, tá tudo bem, não tem problema nenhum. Tu já toma a vacina há alguns anos, tu percebe que esse fato tem deixado tua saúde mais forte, seu Ivori? É, e nunca peguei gripe daí também, né? Passa o inverno sem gripe, então? Sim, eu já tô com 71 anos já. E não te gripa? Não me gripo. Nunca te gripou mais? Não. Ou seja, é a vacina da gripe que dá resultado, por isso que a gente falou com o seu Ivori, e por isso a gente tá fazendo esse alerta aqui no programa Conexão. Essa vacina eu aconselho a todas as pessoas que tiverem acesso a ela que tomem, porque eu, pelo menos, eu não me gripei mais, né? O programa Conexão de hoje faz um importante alerta na área da saúde aqui de Taps. Ainda restam vacinas para a gripe nos postos de saúde aqui do município. E qual a novidade desta vez? É que agora não são apenas os grupos prioritários, como gestantes, professoras e idosos, que vão poder aplicar a vacina da gripe. A partir de agora, as vacinas que restaram nos postos de saúde aqui do município estão disponíveis para todo o público. Ou seja, se você precisa e ainda não se imunizou, pode procurar os postos de saúde aqui da cidade para aplicação da vacina da gripe aqui em Taps. No momento, conforme relatório da Secretaria da Saúde, mais de 2.529 pessoas já foram imunizadas aqui em Taps. E por isso, ainda restam 1.000 doses da vacina disponibilizadas por aqui e você não pode perder essa oportunidade, porque está começando o inverno, a gente já percebe a temperatura baixando e fica a dica justamente para esse alerta. Tome então a vacina da gripe que está disponível nos postos de saúde aqui do município.